yourself. Just sitting there on my chair, I'm staring at you. You don't even notice. Should've told you straight away. You don't have to be afraid anymore. I know you haven't noticed. You know, you know. That I won't let you go. Put your arms around me and I'll let you know how it feels when time goes slow. And I won't let it rush when I see you. Oi, gente, bom dia, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E o vídeo de hoje eu já começo mostrando pra vocês as atualizações da nossa varanda. Ontem os pedreiros começaram, hoje eles já adiantaram uma parte bem boa. E agora eu vou mostrar pra vocês como que tá ficando. Espera que eu vou virar a câmera que é melhor. Olha aqui, gente, como que já está o andamento do nosso piso aqui da varanda. Ontem eles colocaram aquela parte de lá, que até eles colocaram aquela mesinha ali, as cadeiras pra lá. E hoje eles já colocaram essa fileira aqui, estão começando a colocar essa daqui. E agora vai ficar só essa parte daqui, gente, ó. Só essa parte aqui pra terminar, ó. Eu acho que hoje, depois do almoço, se eles vierem, não sei se eles vão vir, né? Porque tem dia que eles têm outros trabalhos, mas se eles vierem hoje, agora, depois do almoço, vai adiantar muito, muito, muito. Vai ficar só faltando, acho que, uma beiradinha aqui, ó. Tá bem sujo, né, gente, que eles estão colocando agora. Mas já dá pra gente ter uma noçãozinha de como que vai ficar. E, ai, meu Deus, eu tô muito empolgada. Tô muito empolgada com esse piso. Nossa, tô doida pra limpar, gente. Vocês não têm noção da vontade que eu tô de limpar essa varanda. Dá até um alívio ver esse piso aqui, gente. É uma coisa assim, é uma bênção mesmo. Gente, hoje tá o dia inteiro uma chuvinha, mas tá uma chuvinha boa, viu? Deu uns relâmpagos, uns barulhos um pouco assustador, mas a chuvinha tá tranquila. Hoje eu nem gravei muito do nosso dia aqui pra vocês, porque tanto eu quanto o Mohamed, a gente ficou o dia inteiro no computador resolvendo as coisas. Então não tinha nem graça a gente filmar nada pra vocês. A gente geralmente filma quando a gente tá fazendo algum trabalho aqui em casa. Mas enquanto a gente tava trabalhando, os pedreiros também estavam trabalhando lá fora. Eu até queria ter filmado eles colocando os pisos e tudo, mas eu não tive tempo, gente. As minhas coisas ficaram muito atrasadas esses dias por causa da obra. Aí daqui a pouco eu mostro pra vocês, né, até onde que eles conseguiram fazer. E agora o Mohamed tá aqui. Mohamed, o que você tá fazendo? Muito. Mohamed que tá preparando, gente, vitamina, porque aqui em casa agora todo santo dia tem vitamina, né, Mohamed? Uhum. Cada dia ele inventa uma vitamina diferente. E essa, Mohamed, de que é? Conta pra gente. A gente tem banana, melão. Melão. É, abacate. Abacate, sim. Abacate. É, como é que é? Colocou coco. Ah, tem coco. Mas é coco natural, tá, gente? Ele quebrou o coco. Ah, pegou aquela parte. Natural. Coco natural. Leite, gelo e... que nome? Isso. Aveia. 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 Tudo. E ele coloca gelo, gente, pra ficar geladinho e ficar gostoso. Aí agora ele vai bater, né, Mohamed? Mostra aqui você fazendo. Ele faz todo dia essa vitamina pra eu tomar. Não, doce de leite também. Ele coloca só um pouquinho. Nossa. Uma colherzinha desse tamanhozinho assim, ó, só pra adoçar. To be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright, 'cause I know that you do.
Gente, hoje a vitamina ficou tão vitamina que eu vou comer de colher. Hoje ficou bem... Olha aqui, tá parecendo um sorvete. Não. É. Fez duro porque tem abacate um pouco mais. Não, mas tá gostoso. Boa? Tá. Vai comer com a colher também? Gente, eu nunca gostei de vitamina. Nunca, nunca, nunca. Nossa, não gostava de beber vitamina nem nada. Mas aí agora que eu tô grávida, é bom a gente comer vitamina, aveia, essas coisas, faz bem pra saúde, abacate, banana. Não gosto de banana, abacate também, mais ou menos. Mas quando a gente tá grávida, a gente fala assim, não, eu vou comer, né, porque tem vitamina. E não é ruim, gente, é gostoso, é porque eu não sou acostumada a beber as coisas assim. Eu gosto de tudo que é mais duro, não gosto de nada mole. Sopa muito mole eu não gosto, eu gosto da sopa tudo partidinho assim, sabe? Que tem alguma coisa dentro. Então igual hoje que o Mohamed fez que ficou mais duro, eu prefiro. Como? Aí eu vou colocar uma granola aqui por cima. Mas esse granola? Ficou bom com granola? Bom. Depois que eu engravidei, gente, eu tô comendo muita coisa que eu não tava acostumada a comer. E é engraçado que tá mudando. No início da gravidez, eu queria comer muita coisa cítrica. Laranja, limão, abacaxi, eu tava com muita vontade. Aí depois passou um tempo, aí foi mudando. Agora, eu tô com mais vontade de comer, assim, queijo, coisa que tem leite. Eu tô com mais vontade de comer essas coisas agora. Eu não tenho certeza, mas eu acho que provavelmente é o corpo que vai pedindo as coisas que precisa. Eu acho, eu sinto que é isso. Azeitona. Ah, no início eu queria muita azeitona, né? Agora não. No início me deu vontade de comer azeitona, agora não dá. Eu acho estranho porque, assim, igual queijo, eu não sou uma pessoa de comer muito queijo. Lá na Turquia tinha queijo sempre, não comia. Não. Né? Aí aqui, agora que eu tô grávida, de manhã cedo eu tô com vontade de comer queijo. Outro dia me deu vontade de beber leite, de beber as coisas, assim, com leite. Cereal, comprei cereal pra beber com leite. Então, assim... É muito engraçado, parece que vai mudando, né, com o passar do tempo. Agora eu já não tô mais com muita vontade de comer cítrico. Agora mudou. Tá mudando. No início eu tava querendo comer muita uva, muita coisa assim, agora já não. Porque agora também a bebezinha já tá toda formada. É só engordar. Agora é só engordar, gente. Agora ela só tem que engordar. Talvez seja por isso que o corpo já vai pedindo outras coisas diferentes, né? Não sei. Agora eu tô com 7 meses. Falta só 2. Pouquinho. Daqui 2 meses ela chega, gente. Ai, meu Deus. Daqui 2 meses ela tá aqui, ó. Mamando. Só pode mamar, né? Não pode comer. Depois da tempestade sempre vem o sol e olha que lindo esse arco-íris. O arco-íris ele tem um significado muito lindo. E esse arco-íris apareceu hoje para celebrar mais uma bênção. Mais uma etapa, mais uma vitória, mais uma bênção de Deus nas nossas vidas. Olha gente, como que tá ficando linda a nossa varanda, olha aqui. Tá tudo sujo ainda, né? Os meninos tá assim. Ô, Jéssica, não filma sujo, não. Eu falei, não, mas eu tô filmando a evolução. Pra todo mundo ver que antes de tá tudo lindo, tudo limpinho, tem muito trabalho. O pessoal tem que ver o trabalhão que deu. Eu falei, deixa eu mostrar sujo assim mesmo. Já fizeram essa parte toda. Agora tá faltando só esse cantinho aqui e fazer os rodapés. Amanhã, provavelmente, eles já começam no rodapé. Não sei se vai dar tempo de terminar tudo, porque o rodapé tem que cortar, né? Demora um pouco. Mas, gente, eu tô com uma dúvida aqui ainda em qual rejunte colocar. A cor de rejunte que eu queria pra esse piso não tinha lá na loja no dia. Até gravei pra vocês um pouquinho dessa parte. E eu tô achando que essa cor de rejunte, que era uma das mais escuras lá, que tava aparecendo com o piso, que é essa daqui, ó, ainda vai ficar muito clara. Então eu encontrei 2 rejuntes ali que a gente tinha sobrado de outras obras nossas
E eu vou fazer um teste agora no nosso piso para ver qual que fica melhor. Porque se esses rejuntes que eu tenho aqui ficarem bons, eu vou trocar esse aqui que eu comprei, porque eu tô achando que ele tá muito claro. Ele vai ficar muito claro para esse piso. Belinha já tá aqui estreando o piso. Tá numa coceira, né? Porque tá no meio dessa poeira. Mas hoje, gente, ela já estreou o piso. Eu tô assim, Bela, sai daí. Os meninos, não, a Bela não tem problema não, porque ela é levinha. Mas tava uma graça, gente. Ela já tá achando lindo aqui, passeando pelo piso afora, cheirando tudo. E o que que eu vou fazer, gente? Eu vou limpar dois pisos aqui agora. Vou fazer um pouquinho só de rejunte e vou passar no piso pra gente ver se algum dos dois combina mais do que esse outro que a gente comprou, que tá parecendo um pouco claro. Se algum dos dois combinar mais, talvez amanhã a gente já vá em Barbacena e faz a troca do rejunte para já ficar certinho, né? Vou chamar o Mohamed para me ajudar a escolher também e vou mostrar para vocês como que vai ficar. Eu vou escolher aqui dois pisos para eu poder fazer esse teste. Vou limpar eles aqui rapidinho e já mostro para vocês. Gente, eu vou fazer um pouquinho de rejunte marrom café, que é a cor do meu banheiro, da parte escura do meu banheiro. Só um pouquinho pra gente testar. Era bom ter uma espatulinha, né? Pequenininha. Fiz esse aqui, gente, ó, marrom café, pra gente poder testar. E eu vou fazer agora do outro lado aqui. Esse aqui que é o preto grafite. Porque esse nosso piso, ele tem uns detalhes pretos. Então, às vezes, o preto grafite também pode ficar bom. Vou fazer o teste. O preto grafite, a gente tem três sacolinhas dessa aqui. Talvez eu nem precise comprar mais a outra grande. Gente, agora eu vou limpar esses dois pisos aqui. Só pra gente ter uma noção do piso mais limpo. Primeiro, gente, eu vou colocar. Vou colocar com o dedo mesmo, porque eu vou colocar só um pouquinho. Primeiro marrom café. A gente vê se combina. Ó, gente, esse marrom café aqui na ponta. E agora? Começou a chover de novo, gente. Mais chuva. Agora eu vou passar o preto grafite aqui do lado pra gente comparar qual que fica mais bonito. Agora eu vou deixar secar um pouquinho, porque depois que seca ele muda um pouquinho a cor. Aí depois a gente decide qual que vai ficar mais bonito. Molhado, Mohamed, qual que você achou que ficou melhor? Genel bat şöyle uzakta. Ondan daha iyi. Preto, né? Esse combina melhor. Que ele tá imitando essa daqui, né? Sim. Eu também achei. Esse preto tá imitando essa daqui, gente, ó. Tá ficando mais bonito. O preto, gente, parece que tá ficando mais bonito porque ele tá dando continuidade às linhas que já tem, né, Mohamed? No próprio piso. Vamos esperar ele secar, amanhã a gente mostra pra vocês ele seco, mas eu acho que o preto realmente fica melhor. Sim. Aí eu vou trocar o rejunte que a gente comprou por essa cor. Eu já tenho três pacotes dele aqui em casa, aí eu compro mais pra poder... Pra gente poder fazer dessa cor, que vai ficar bem mais bonito. E é bom que o rejunte mais escuro, ele não suja tanto. O rejunte muito claro, no instante ele vai ficando encardido. Achei que ficou bom assim. Agora eu vou lavar a sujeira. E daqui a pouco a gente volta e conversa mais com vocês. Yesterday, your smile, your style, so fly. My oh my, as time stood still, I got the urge to steal a kiss, and so I did. Now I'm embarrassed, but just a little bit. Oh, there must be gold on those lips. Thank you.
Gente, eu estava fazendo umas tortinhas de frango ali pro nosso café da tarde. Os pedreiros acabaram de ir embora agora e eu vou mostrar para vocês a atualização da nossa varanda. Vou só dar um pulinho aqui porque são duas coisas que já tá pronta. E eu vou virar a câmera, porque aí eu mostro geral pra vocês. Todo mundo vai vir aqui ver agora também. Olha aqui, gente, colocaram os pisos todos. Belinha já tá estreando os pisos, passando por cima. E tá uma sujeira, gente do céu. Aí hoje os meninos falaram comigo pra eu já deixar os panos prontos, que amanhã já vai limpar e passar o rejunte. Hoje eles já começaram a fazer o rodapé. Aqui, ó. Já começou a fazer o rodapé. Aí amanhã eles terminam de fazer o rodapé e passa rejunte. E nossa varanda vai estar prontinha, gente. Não vejo a hora de limpar. Essa casa tá uma bagunça, né, mãe? Nossa, fala na minha, não. Nossa, Deus, mas tá todas bagunçadas. Aqui em casa bagunçada, minha mãe bagunçada. Olha aqui, gente. A tortinha de frango que eu fiz. Deixa eu mostrar pra vocês. Mohamed nem quis tirar da forminha, que ele nossa, falou que a forminha é bonitinha. Tá. A forminha é tão bonitinha que eu não vou nem tirar. Nossa, ficou muito bom. Não ficou bonito? Não, essa forminha ficou ótima. Ficou linda. Não aí... tirar fora não, né? Não, essa aqui é pra você usar de novo, tá, de novo. Legal. Engarrou, né? Essas forminhas são de silicone, gente. Elas não agarraram. E aí eu fiz a torta que a gente já tá acostumado a fazer, mas eu fiz na forminha, bonitinha. Fica melhor. É. Aí agora a gente vai tomar café. Essas aqui eu acabei de tirar do forno também. A minha mãe, gente, até hoje não estreou a máquina que eu lavei pra ver se deu certo. Quero ver na hora que se tu ligar e não ligar, hein? Nossa, aí quero ver, tu comprar outra. Rodrigo, prova meu bolinho pra ver se ficou bom. Parece guimpada. Tá parecendo guimpada? Se bem que você falou, né, que ia ficar parecendo guimpada. Tá com o cheirinho do bolo que a mãe fazia. Então, é a massa do bolo. Ah, tá. Bom. Ficou bom? Ah, tá. A massa daquele bolo meu, porém... Olha, gente, deixa eu mostrar aqui por dentro. Olha, ficou bem esculentinho, né? Ficou. Nossa, parece nutritivo. Bonito, né? Carnaval? Aham. Ah. Ei, Mohamed, prova o bolinho, vê se ficou bom. Ficou bom, mãe? Ficou. Individual é bom. É mais, até mais bonito, né? É. Fica até mais bonitinho. É. Eu ia falar que uma travessa ia andar mais, né? Mas tem mais ali, ó. Pra vida aqui. Não, eu fiz o mesmo tanto que eu faço na forma normal. Só que eu coloquei nas coisinhas. Deu o mesmo tanto certinho. Isso aqui é reusável? É de silicone. Você pode usar várias vezes. Ah, legal. Caramba. Bonitinho, né? Uhum. Muito bom. Não agarra nada. É? Eu preciso juntar ela, não? Eu untei, porque na internet falou assim, as primeiras vezes que você usar, você unta. Mas diz que não precisa de untar, não. Imagina que você faz um negócio desse que vai no forno e não derrete. Ficou muito bom. Nossa, eu sei cozinhar, hein? Ficou bom, meu amor? Ficou bom. Olha que gente, ficou super molhadinho. É, não sei. Essa não usa essas coisas. Não usa, né? Coisa jovem. Ou, tem gente que ganha só com isso. Ô, Jéssica, eu achei que era tipo, colocar a massa e recheou. Eu achei que era só quando você jogar a massa assim. Qualquer jeito. Não. E tem também uma receita? É a massa mole essa aí. Eu coloco um pouquinho de massa mole. Depois eu coloco o recheio. Depois eu um cubro com o resto de mais massa mole. O meu ficou parecendo que tava feito na mão, né? Não, você é feito assim. Calma, como é que é? Coloca um pouquinho da massa molinha embaixo. Aham. Pega uma colherzinha e coloca o recheio. Aham. Depois pega a massa mole de novo e cubro. Ah, imaginei que fosse assim. Mas ficou bom. Eu achei que era formatado igual, mas formatou mesmo. Porque ficou isso aqui, certinho, né? Certinho, ficou certinho. Ficou muito legal. Não ficou tipo o recheio no fundo. Misturado, né? Misturado. Bom. Não, deu muito certo. Quer fazer bolinho vender. Normal. Pode vender, mas... Pode vender. Dá pra vender isso aqui. Mas só devolve os negócios depois. Não, só não manda aula com ele. Não, gente, é só comprar o de plástico, o de papel. Pode fazer bolo normal, individual. Quer vender o centro.
Nossa senhora, aí não, meu filho. R$ 40,00, quer? Isso aqui não, isso aqui não. É premium. Gostei. Esse aqui é igual uma empadinha, só que ela é mais leve do que a empada. A empada ela é empaçucada, né? A empada é R$5,00, pouco mais. Não, mesmo o sabor da empada. Ah, não é não. Não. Porque as empadas ruins que a gente tá comendo. Tem umas empadas que elas são muito... Esse aqui é mesmo que tem. Eu gosto. Não, eu tô falando que é seco. A massa é seca, mais entendeu? E o recheio é sem nada, três? Né? Só falando? Deixa ele comer, tadinho. Ele custa comer alguma coisa. Começou o olho? Ok. Começou o que merece? Uhum. Isso aqui, ó. Tá bom. Mohamed, o que você tá aí pensando? Mohamed tá olhando aqui pra varanda, tá pensativo. O que você tá pensando? O que precisa fazer aqui? O que precisa agora. Fazer aqui agora? Vem cá, deixa eu te mostrar. Precisa colocar só o rodapé, que é esse negócio aqui, que chama rodapé. Aí eles vão colocar aqui em tudo. Preciso limpar? E aí amanhã eles vão limpar e vão rejuntar. Você lembra o que é rejuntar? Não. Rejuntar é colocar a massinha aqui nesse meio aqui, ó. Ah, rejuntar isso. Isso. Nome. Isso é o nome. Não, tá bom. Amanhã eles vão rejuntar, vão limpar e tá pronto. Então. Tá bom? Tá bom. E aí entra a nossa parte da faxina, porque essa casa tá tão bagunçada, tá tão empoeirada, gente, que meu Deus do céu. Tá triste, não tá, Mohamed? Gente, tá triste de poeira aqui. Nossa, mas tá uma sujeira. Agora é o seguinte, amanhã de manhã eu começo gravando pra vocês o próximo vídeo. Eu acho que amanhã eles vão acabar, né, Mohamed? Eu acho que amanhã eles terminam tudo. A gente não vai poder limpar aqui amanhã porque tem que secar o rejunte. Não vai poder limpar em seguida. Tem que esperar secar. Sim. Aí, no sábado... É, vai ser sábado, né? Hoje é que dia? Quinta? É. Sim. Isso. Aí, no sábado, a gente vai fazer uma faxina. E aí, a gente filma pra vocês. A gente faz vlog pra vocês da faxina. Tá muito bom já, né, Mohamed? Boa. Graças a Deus. Ai, eu tô feliz, gente. Só de estar limpinho, de saber que vai ficar limpinho. Hoje eu tô feliz demais. Eu espero que vocês estejam gostando dos vídeos, espero que vocês estejam gostando dessa nossa pequena obra. Ainda tem muita coisa pela frente, ainda tem muita coisa pra gente organizar, mas aos poucos a gente tá conseguindo deixar nossa casa arrumadinha do jeito que a gente sempre sonhou. E tá sendo maravilhoso compartilhar essa nossa jornada com vocês, então se você gostou desse vídeo, não esquece de dar muito, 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 muito like. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito, ativa o sininho para você não perder nenhum vídeo que eu posto aqui. E deixa seu comentário, porque o seu comentário é muito importante pra gente. E é isso. Um beijo muito grande e até o nosso próximo vídeo amanhã nesse mesmo horário, se Deus quiser. Tchau, tchau.